Como posso parar de roncar? Para parar de roncar, inicialmente eu preciso que esse paciente venha até mim, que ele passe em consulta comigo. Uma vez que ele passou em consulta comigo, eu consigo fazer uma avaliação bem detalhada, eu examino o paciente aqui no consultório, eu solicito alguns exames, eu faço um exame aqui no consultório, uma nasofibroscopia, para tentar identificar a causa desse ronco. A causa pode ser, muitas vezes, uma amígdala hipertrófica, quem tem amígdala muito grande, ou o paciente que tem um nariz um pouco ruim, um desvio de septo, uma má qualidade do sono. Então, tudo isso pode contribuir para um ronco, pode contribuir para que o paciente tenha ronco ao longo da noite.